Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Vocês gostaram muito da versão que eu fiz do hino Porque Ele Vive, né? E por isso eu quis trazer mais uma versão instrumental de um hino da harpa, tá? E hoje eu escolhi a Mensagem da Cruz para gravar para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixe o seu like, você que gostou do vídeo. Se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. Compartilhe para os seus amigos. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam, tá? Me deem um feedback para mim saber o que vocês acharam do vídeo. E é isso aí, galera. Tamo junto. Lembrando que tá rolando o sorteio de um violão Strindberg lá no meu Instagram. O link tá aqui no primeiro comentário fixado. Tá bom, pessoal? Tamo junto. Que Deus abençoe a todos vocês e a nós, galera. Valeu. Até o nosso próximo vídeo. Tamo junto.